Tupi de Itapoca, Ceará. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. É um cigarro conversando com o fumante. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. É um cigarro conversando com o fumante. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. Eu já matei muita gente com fumante. Eu já causei muito problema com fumante. Tuberculoso, tomou, com cigarrinho. Cê não sente e não sente. Quem disse eu tenho pra dar? Visão de vento, pigarro, dor de cabeça. Eu diminuo a potência sexual. Se tu não sabes, eu vou dizer o meu nome. Eu sou um cigarro e meu negócio é fazer mal. Se tu não sabes, eu vou dizer o meu nome. Eu sou um cigarro e meu negócio é fazer mal. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. É um cigarro conversando com o fumante. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. Minha fumaça é um veneno perigoso. Devagarinho eu vou entrando no pulmão. Eu vou causando doença respiratória. O meu negócio, a trajetória, leva a gente pro caixão. Não tenho culpa se você gosta de mim. Você diz que eu não presto, mesmo assim eu sou seu fã. É um cigarro conversando com o fumante. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. É um cigarro conversando com o fumante. Você me acende hoje e eu lhe apago amanhã. Deixei a trava pela luz. Deixei a guerra pela paz. Deixei o santo morto por Jesus. Deixei a mentira pela verdade. Deixei o amargo pelo mel. Deixei a pobreza pela riqueza. Deixei o inferno pelo céu. Deixei a derrota pela vitória. Este negócio não me sai muito bem. Deixei o grito de dor pela glória. O juazeiro deixei pro Jerusalém. Deixei a derrota pela vitória. Este negócio eu me sai muito bem. Deixei o grito de dor pela glória. O juazeiro deixei pro Jerusalém. Deixei a senhora pelo Senhor. Deixei a reza pela oração. Deixei o catecismo pela Bíblia. Deixei a honra pelo vinho e pelo pão. Deixei a missa pelo culto. Deixei a vela pela verdadeira luz. Ave Maria deixei pelo Pai Nosso. O purgatório pelo sangue de Jesus. Deixei a derrota pela vitória. Este negócio eu me sai muito bem. Deixei o grito de dor pela glória. O juazeiro deixei pro Jerusalém. Deixei a derrota pela vitória. Este negócio eu me sai muito bem. Deixei o grito de dor pela glória. O juazeiro deixei pro Jerusalém. Praça do Café de Itapoca, Ceará, ao vivo para todo o Brasil. Agora com vocês aí, Evangelista Mariano. Aleluia. Bem, eu quero deixar para toda essa plateia, aos nossos irmãos itapoquenses, cearenses, brasileiros, um feliz Natal e um próspero Ano Novo. Para você, brasileiro, cearense, você merece, você que está no outro lado do nosso país. Parabéns para vocês que têm familiares distantes. E nós oramos por vocês que estão distanciados até em Israel. Se encontra, louvado seja Deus, pessoas que merecem realmente a nossa paz. Aleluia, glória a Deus. Então, irmãos, um Feliz Natal, um Próspero Ano Novo. E eu, nessa manhã, eu pergunto a você, quem é esse povo que está distante de nós? Quem é esse povo